Vamos falar agora de Lava Jato. Por essa ninguém esperava, não é mesmo? Mas o que acontece? A apresentadora da CNN Brasil, Monalisa Perrone, está mais afiada que a faca da Bela Gil. Ela deu um corte seco e rápido no ex-procurador da República, Deltan Dallagnol, após ele interromper a sua fala durante uma entrevista na noite de ontem no programa Expresso CNN. Ele estava falando sobre a decisão do STJ, Supremo Tribunal de Justiça, que o condenou a indenizar o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva em 75 mil, que é o valor de uma publi do Chico Barney, pela apresentação de um PowerPoint que apontava o petista como mandante de um esquema de corrupção em 2016, lá no âmbito, né, da Operação Lava Jato. E aí, ele se mostrou revoltado ao falar do ministro do STF, Luiz Roberto Barroso, que disse que o sistema quer punir aqueles que atuam no combate à corrupção e refere-se ao Lula como o cara. E aí a Monalisa questiona, quando o senhor fala entregar para o cara é o ex-presidente Lula, eleito duas vezes, que aparece em primeiro lugar em todas as pesquisas, e aí a interrupção acontece. E a Monalisa respondeu de uma forma educada, gentil, maravilhosa. Ela disse, eu gostaria, procurador, por gentileza, eu gostaria de terminar a frase. Enquanto eu estiver falando, espere eu terminar, né? É mais gentil assim. Aí eu termino a pergunta. Clara, elegante. E ele foi pedir desculpa, obviamente, depois, né, dessa fala tão doce, tão elegante dela, ele pediu desculpa e ela disse o seguinte, problema algum, mas a pontuação da elegância, ela é sempre bem-vinda. Então eu vou deixar você com essa reflexão, Chico Barney. A pontuação da elegância é sempre bem-vinda. Vamos refletir? Exclamação. Vamos refletir. Exclamação. Muito bom. Isso. Exclamação. Excelente. Exclamação. Vamos deixar no nosso coração, galera.